boa tarde a todos e sejam bem-vindos ao pavilhão do Colégio Efanor para mais uma transmissão da Volley TV. Vamos transmitir o grande jogo desta quarta jornada da Liga Solverde 2023-2024, segunda fase Série A, que corresponde à Série dos Primeiros. Recebe a equipa do Futebol Clube do Porto. E este embate que vai pôr frente a frente o primeiro e segundo classificado, quer da primeira fase, quer desta segunda fase Série dos Primeiros. Temos então, com duas vitórias nesta segunda fase, o Futebol Clube do Porto, que tem uma jornada em atraso relativamente ao Colégio Efanor, que conta com três vitórias também já nesta segunda fase. Neste momento, o Colégio Efanor ocupa a primeira posição, então, com três vitórias nesta fase, mais duas que acumulou da primeira para a segunda. E também o Futebol Clube do Porto com 5 vitórias, que correspondem a 3 da primeira fase e 2 da segunda. Este esquema de provas faz com que as equipas transitem com uma percentagem, quer de vitórias, quer de pontos, de uma fase para a outra, premiando também quem conquista mais pontos nessa primeira fase, em que separa os 8 primeiros que vão disputar as vagas das meias finais e as 6 equipas que lutam pela manutenção, que é a série A2. Temos então a apresentação da equipa visitante, o Futebol Clube do Porto. Que vai alinhar com a distribuidora Kim Hobbitail, uma distribuidora que recentemente se juntou ao clube devido também à lesão da distribuidora, que se lesionou gravemente, a Lila, quem a endereçamos um abraço e rápidas melhoras e que possa voltar a 100% para também nos dar a sua excelente capacidade técnico-tática e que tanto contribui também não só para o Futebol Clube do Porto, mas também para a Seleção Nacional. Joga ao posto a Lauren Matthews, que vai começar na posição 4. A Kyra Holt e a Vitória Pinto serão as duas pontas do Futebol Clube do Porto e as centrais Lauren Page e Taylor Sandboth, com a Joana Rezende como livro, a habitual livro principal do Futebol Clube do Porto. O treinador do Futebol Clube do Porto, o professor Miguel Coelho. Apresentamos também a equipa da casa, liderada pelo professor Mário Martins, que vai ter com o número 19, Ana Couto, também uma decidora experientíssima, cruzada com a Mariana Maia. As pontas serão a Bruna de Jean Lourenço e a Inês Pereira. As centrais, a Sara Evaristo e a Viviane Isidoro. E a Matilde como livro. Irá sair, então, o Futebol Clube do Porto nesta primeira bola deste encontro muito aguardado desta quarta jornada. Referimos também aqui a equipa de arbitragem como o segundo árbitro, Hélder Leinho, e como primeiro árbitro, o Ricardo Ferreira. Vamos tentar perceber quais as estratégias das equipas, o plano de jogo que apresentam para este embate, que será certamente um grande espetáculo de promoção de voleibol. Duas equipas que têm muita capacidade em praticamente todas as ações de jogo e que vão lutar muito pela vitória neste encontro. Ana Couto a tentar aqui um serviço tático, um serviço de andorinha, a bola a ficar um pouco curta. Temos aqui uma ligação na organização de side-out do Porto Volley, tentar explorar a central. A bola a ficar um pouco baixa, um pouco fechada.
E a Sara a ter pouco ângulo e boa ajuda também por parte da oposta do Porto lá no Matthews. Eu consegui trabalhar aqui também esta ação de bloco. As equipas também ainda nesta fase a perceberem onde é que vai ser a estratégia do serviço adversário, como é que vão organizar a linha de recepção. Bruninha para o serviço, costuma ter um serviço muito forte em suspensão, quer a nível de potência, quer a nível de colocação. Vai tentar explorar ali a recepção da Vitória Pinto. Bola ressalta no bloco do Colégio Fanor. Transição de bola alta e a Mariana muito bem a explorar o fundo do campo. Bola a entrar lá mesmo no cantinho, onde é muito complicado a defesa intervir e a conquistar mais um ponto para o Colégio Fanor. Veremos também se a Bruninha continua com a mesma estratégia de procurar a vitória para ser a responsável do primeiro toque ali na recepção. Tentar condicionar também a organização do side-out do Futebol Clube do Porto. Bola a sair um pouco comprida, talvez um pouco desencaixada ali da mão. Perder um pouco de controle. A Bruninha, que é muito forte ao nível desta ação de jogo, pois consegue variar muito, quer a zona, quer o momento de queda da bola. Conquista ponto o Colégio Fanor. 4-3 nesta fase inicial, neste primeiro set. Sara Evaristo, serviço Andorinha, a procurar de novo a posição da Vitória Pinto. E consegue então um ace. Serviço fundo, flutuante. A tentar empurrar a Vitória muito para a parte final do campo. Vitória a tentar perceber uma trajetória que supostamente a bola seria fora, mas a equipa de arbitragem a marcar dentro. Mais um ponto para o Colégio Fanor. Trabalho com bola alta, com a libero Joana Rezende, que também é uma especialista no segundo toque, na distribuição. Ela não tem só a responsabilidade de primeiro toque, da organização da linha de recepção e da defesa, mas também na distribuição, quando as bolas ficam mais para o fundo do campo, as bolas que nós chamamos na gíria voleibolística como as bolas Cs, em que a Joana consegue trabalhar bem e consegue dar boas condições à atacante para trabalhar em segurança essa bola. Boa organização por parte do bloco do Futebol Clube do Porto, a central a conseguir juntar bem na marcação da ponta. Bloco duplo a tirar muita zona de exploração de ataque por parte do ataque do Colégio Fanor, neste caso a Inês Pereira. Inês Pereira, que mesmo não sendo uma jogadora que vá muito alto a nível de alcance de ataque, é também muito técnica, com várias trajetórias de bola, muitos encaixes, muita variação de jogo, e por isso também consegue ter muito sucesso no ataque, não tendo essa condição física com tanta altura como outras atletas. Aqui uma tentar ali a ligação com a central, a tirar um pouco o tempo. A bola passa de graça para o lado do Colégio Fanor. E muito bem, e muito bem esta transição. Ana Couto a acelerar bem ali do segundo para o terceiro toque. Conseguiu apanhar ainda o Futebol Clube do Porto numa altura em que não organizou bloco. Saíram, ficaram encostadas na rede. Muito espaço para cobrir pela defesa. Mais um ponto para o Colégio Fanor, que está na frente por 7-5. A tentar a ligação da China com a Taylor Sandbolt. Ainda se nota aqui um pouco de leitura, percepção de como as atacantes estão a entrar na bola, as puxadas das centrais, se vem na frente, se vai para as costas. Na rede 2 utiliza-se muito esta bola que vimos anteriormente pela Taylor Sandbolt aqui a China. Vemos a Viviane também a ir a puxar a zona 4 do bloco para abrir o ataque pela pipe.
mas muito bem o trabalho de transição por parte do Futebol Clube do Porto, a conseguir fazer essa leitura e a fechar mais um ponto do contra-ataque. Cairo, uma jogadora muito forte, uma jogadora com muita potência e que além dessa potência também coloca muito bem a bola, consegue perceber e fazer as leituras das zonas de bloco e defesa. Temos no serviço em suspensão a Vitória. Uma jogadora sempre muito agressiva para o jogo. As equipas batalham muito por cada bola de defesa. E excelente bloco por parte da Taylor. A Taylor, mesmo sentindo que estava um pouco atrasada, conseguiu fechar ali a zona de corte do bloco. E com uma excelente ação técnica, o contacto foi perfeito. Conseguiu orientar a bola para o meio do campo. Muito bem a percepção, a leitura. E passa o Futebol Clube do Porto para a frente por 8-7. Vemos que neste momento o Futebol Clube do Porto está a conseguir encaixar bem as movimentações de ataque por parte do Colégio Fanor. A bola ficando um pouco baixa para a Ana Couto. O Bloco tem um pouco mais de tempo para poder fazer a leitura e se organizar, perceber quais são as prioridades, mas também com um pouco mais de gestão de tempo consegue... consegue então a central fazer essa leitura e chegar melhor equilibrada. E com 9-7 no marcador, o professor Mário Martins pede o primeiro desconto tempo da partida. Como dizemos então no início desta partida, o Futebol Clube do Porto tem vitórias em todos os jogos já disputados. Nesta segunda fase iniciou com uma vitória por 3-2 contra o Sporting Clube Portugal em sua casa, e na segunda jornada não efetuou esse jogo. Portanto, é esse jogo que está em atraso, tendo ganho na terceira jornada ao Vitória Sport Clube por 3-0. Voltamos então ao serviço da Vitória. A Vitória continua na linha de serviço. Mais um serviço em suspensão. Agora a gerir um pouco o batimento, a não arriscar tanto. A seguir um desconto de tempo é sempre importante manter a equipa adversária sob pressão. Muito bem a leitura por parte da Kim Robitaille, a procurar muito bem a zona da Vitória, a fugir à marcação do bloco, como podemos ver ali na repetição. Tinha corte de bloco. Inês, também o bloco um pouco mais baixo relativamente ao bloco da Vivi, e muita capacidade de leitura por parte da Vitória para perceber isso mesmo e explorar essa zona. Aquilo que referimos há pouco, as dificuldades que o Colégio Fanor está a ter para ultrapassar a excelente organização bloco de defesa por parte do Futebol Clube do Porto. Mas se há equipa que tem argumentos e atletas têm argumentos para começar também a explorar mais a velocidade de jogo e conseguir ter a bola em melhores condições para Ana Couto, é esta equipa do Colégio Fanor, que é muito forte ao nível do primeiro toque. Quer a Inês, quer a Bruninha, quer a Matilde, são jogadoras muito, com muita qualidade técnica e de controle de bola, com muitos recursos também. Houve uma alteração de estratégia e tática por parte do professor Mário, que colocou a distribuidora muito jovem, a Beatriz Cerveira, e a oposta experiente Nozak, Eugénia Nozak, para abrir uma rede de três atacantes, poder ter mais opções da distribuição para deslocar e desequilibrar o bloco do Futebol Clube do Porto, que tem sido preponderante nesta primeira metade do primeiro set. E a conseguir finalmente o Colégio Fanor sair desta formação com o erro do serviço da Vitória. Mas entretanto a Inês também não conseguiu entrar bem
no seu primeiro serviço, deixar um pouco a bola cair, entrou um pouco debaixo da bola, fez a bola subir, e é importante que o Colégio Fanor consiga pôr o seu serviço a dificultar a organização do side-out de futebol do Porto. Tem estado muito forte, muito pressionante o bloco. Neste momento a Kyra Holt com a Lauren Page. Jogadoras que fisicamente são altas, conseguem com uma boa marcação, um bom posicionamento, tirar muito espaço de rede de ataque às atacantes adversárias. Certamente o professor Mário Martins a tentar corrigir ali uma outra situação na sua organização de side-out. Tem tido dificuldades. A bola é quando desencosta um pouco da rede, aquela bola que chamamos B ou C, facilita muito então a capacidade que o Porto tem de entrar pressionante no bloco. Em que as atacantes pontas têm mais dificuldades de pontuar de bola alta. Um momento do jogo em que certamente os apoios do Colégio Fanor esperam uma reação forte. Primeiramente tentar explorar o bloco, a tentar jogar mãos fora, a bola a ressaltar para dentro do campo e entrar mais uma transição de foco do Porto. Lauren Page a entrar na bola china, aquela bola que falávamos a um pé nas costas, a abrir muita rede e a conseguir fechar mais um ponto para o Futebol Clube do Porto. Sempre uma bola com alguma imprevisibilidade no momento de ataque, trajetória para onde a atacante vai decidir a sua bola. Falta na rede por parte da distribuidora Kim Robitaille. No ponto para o Colégio Fanor, 9 para o Colégio Fanor, 15 para o Futebol Clube do Porto. O Porto a sair na frente na passagem deste meio do set. Vivi para o serviço, um serviço de zona 5, a tentar abrir uma diagonal para 5. Em dificuldade a distribuição, a não conseguirem ter as melhores condições de ataque, uma bola só a dar um amorti para o lado adversário. Excelente posicionamento por parte da defesa do Colégio Fanor e uma transição para conquistar o décimo ponto. Como vimos há pouco, o serviço terá que ser uma arma. Terá que conseguir pressionar bem a organização do Porto. Mas os contactos de bloco, nestas bolas em que o bloco tem um pouco mais de tempo para fazer a leitura, deslocamento e montar, tentar não ter nenhum erro técnico no contacto com a mão ou com o braço, tentar chegar bem. E agora um excelente side-out. Uma ligação da Bia com a Sara. Bola a sair para o lado esquerdo do atacante. Uma bola 7 a entrar fora da marcação do bloco. E a conseguir a Sara pontuar e fazendo o 11º ponto. Diferença de 5 pontos no marcador. A Nicole certamente vai querer criar dificuldades. Vai em serviço tático em cima da Vitória. Vemos que o Futebol Clube Porto tem muita bola china. Difícil depois a organização do bloco de defesa. Vemos que a bola china vai para uma vareta e a zona 4 está no outro lado. Portanto, abre a rede em 9 metros.
e faz o bloco deslocar, o bloco ter muita dificuldade de prever o que vai acontecer na decisão da distribuição e depois também naquilo que é a leitura da posição de ataque. Terá que partir por um serviço agressivo para tirar a bola da mão da distribuidora. Recepção da Joana Rezende. Mais um ressalto de bloco. Agora sim, a defesa do Colégio Fanora a conseguir recuperar. Mas a bola a passar de graça para o lado de foco do Porto. E com uma excelente transição com a central. A conseguir o 17º ponto. 18º ponto. A abrir uma diferença de 6 pontos. Já neste primeiro set. Tal como prevíamos, o Colégio Fanora batalha muito na defesa. Sabe que não pode dar nenhuma bola por vencida. Entre ajuda por parte ali da Sara a jogar no segundo toque. Excelente defesa da Matilde. Trabalho de ataque com bola alta. Ambas as equipas a trabalhar muito bem o posicionamento defensivo. E aqui está aquilo que referíamos da Inês Pereira. Muitas variações de ataque, vários encaixes diferentes. No ataque anterior procurou uma diagonal longa, agora a deixar a bola passar um pouco para o lado esquerdo e a explorar as mãos da blocadora ponta. A oposta Lauren Matthews, a desencaixar ali o tempo de bloco e muito bem a explorar. Recepção da Inês a entrar um pouco em dificuldade na coach. A conseguir fazer uma solução de recurso. E a Bruninha com uma excelente leitura de jogo. A sentir que vinha a ajuda do bloco por parte da oposta. E a deixar a bola curtinha. Longe da defesa. Temos a Mariana de novo para o serviço, a oposta titular no jogo de hoje. Capitã de equipa. Aqui a Viviana a ler muito bem aquilo que seria a tomada de decisão por parte da Kim. A perceber que a distribuidora ia procurar uma bola de segundo toque. A entrar do bloco e a conseguir fechar o 15º ponto. Diferença cai para 4. Cairoldo com algumas dificuldades na bola de primeiro toque de recepção. Mas a Vitória muito bem a conseguir entrar com a bola alta. A entrar numa zona descoberta pela defesa. Excelente leitura e gesto técnico por parte da Vitória. A tirar ali um pouco de tempo ao bloco, a deixar cair a defesa de zona 1. A avançar um pouco e a Vitória a explorar o fundo do campo. Grande bola por parte da Vitória. Também agora com um bom serviço agressivo. Viemos na transição anterior do Floco do Porto a tentarem mais uma vez o ataque pela central na bola china. A chegar bem a Vivi a fazer uma leitura e a conseguir ainda fazer um toque de ressalto que permitiu entrar numa bola de transição com bola na mão. E diferentes opções por parte da Ana Couto a explorar a pipe da Bruninha. Quer a Vitória há pouco, quer agora a Kyra Holt a conseguir virar uma bola difícil. A Joana a passar do meio do campo de costas para a zona 4. Mas a Kyra a esperar bem, a ver ali o bloco.
a sentir o posicionamento logo que podia explorar ali a zona do corredor. Ia fazer mais um ponto. Bola de recurso por parte da Nakout, a bola está em jogo. Excelente defesa por parte da Bruna. Talvez aqui tenha havido um comando por parte da Vitória para não haver bloco. A sentir que a bola poderia ficar um pouco mais atrás, um pouco mais baixa, e que a defesa poderia recuperar com mais facilidade. Mas a bola acabou por ficar mais perto da rede. E a Bruna ainda acelerou bem e conseguiu explorar o fundo do campo. A fazer o 17º ponto. 21-17 neste momento para o Futebol Clube do Porto. Quando nos aproximamos do final do primeiro set. A bola tocou. Boa decisão por parte da equipa de arbitragem. A perceber ali o toque. Serviço a cair muito na frente da Inês. A ter alguma dificuldade para a bola. Em boas condições para a distribuição. Contra-ataque para o Futebol Clube do Porto. Joana acelerar um pouco e a bola ficar baixa. A deixar a bola para a defesa e transição de Porto Vôlei. Ex-Porto Vôlei, Colégio Fanor. E aqui muito bem a Inês, mesmo com a bola um pouco mais baixa, deixou o bloco montar e cair. A explorar ali a zona do meio do campo. A que chamamos zona 8. Vimos a grande qualidade destas jogadoras. Difícil repetir o mesmo ataque quando não tem sucesso. Há pouco a Kaira procurou uma diagonal e agora foi a explorar as mãos na linha. Bloco sempre com dificuldade de prever. Voleibol é um jogo de tomada de decisão. E é isto mesmo que entre atacante e o bloco também vão ter que fazer esse jogo. Transição por parte do Colégio Fanor. Bola a sair um pouco para o ataque da Mariana. Mariana ainda tentam em recurso colocar para o outro lado em passe. Mas a bola saiu um pouco desenquadrada. E é o primeiro set point no jogo. Serviço da Kaira Holt a procurar o fundo do campo. Bola a sair um pouco comprida. Ninguém no serviço nestes momentos sempre de decisões mais difíceis. Se arrisca, se deixa tático. Excelente defesa por parte da Couto. Mas a não conseguir controlar de forma a poder haver transição. E ao segundo set point, o Futebol Clube Porto fecha então o primeiro parcial por 25-19. Suja a roupa, foge ao certo. Poucas vezes não acontece. Come à mão, faz questão, se é o que te apetece. Suja a boca, foge à regra. Dá uma dentada alheia, lambe os dedos e os segredos são ditos de boca cheia. Diga olá, senhor João, como está? Muito obrigado. Vamos pôr os pés na mesa. Venha comer um. Dizia o meu avô. Aprendi com o meu pai que o árbitro é ladrão e a mãe dele é uma prostituta. Aprendi com a minha mãe que os jogadores da outra equipa merecem morrer. Aprendi com o meu tio que ser um bom adepto é beber até cair. Aprendi com o meu avô que dizer palavrões faz parte do jogo. Aprendi com o meu padrinho que um jogador preto deve ser chamado de macaco.
Maus modelos no desporto levam à perpetuação de comportamentos violentos e discriminatórios. Não seja um bully de bancada e não ensine ninguém a ser. A vida é movimento. É estar sempre ativo, sempre dinâmico. Tenhas a idade que tenhas, mantém a tua atitude positiva, a tua vitalidade e a tua força de vontade. Não deixes que nenhum obstáculo ou dificuldade te detenham, porque quando te moves, o mundo move-se contigo. É assim que sonhos, ideias e projetos se tornam realidade e fluem como a água. Porque somos como a água, sempre em movimento. Junta-te ao Movimento Vitalis. A vida é movimento. É estar sempre ativo, sempre dinâmico. Porque somos como a água, sempre em movimento. Junta-te ao Movimento Vitalis. Principalmente nas pontas pela pipe. Tendo menos centímetros na organização do bloco também. Procuram entregar-se muito na bola de defesa, ter uma capacidade de relação bloco-defesa muito forte. E esse é de facto também mais uma qualidade muito grande desta equipa. Permite-lhe estar ao longo do jogo muitas vezes em situação de transição. Volume grande de capacidade, primeiro toque de pôr bola para cima e não deixar o adversário pontuar fácil. Vemos então que o Colégio Efanor vai entrar agora com a oposta Eugénia Nozak. Uma atleta que há umas jornadas se lesionou. E está de volta também para dar o seu contributo à sua equipa. Vai entrar de início neste segundo set. A Nozak, que ao nível da estatística é uma das melhores na relação ponto por set. Ocupa neste momento a segunda posição com 4.62 pontos por set. Uma atleta que já vai estando cá há alguns anos, já também tem muita experiência a nível internacional. A equipa do Futebol Clube do Porto entra com a mesma equipa, nenhuma alteração. A equipa jogou bem, a equipa teve consistente. O professor Miguel Coelho a manter então o mesmo set inicial. A Ana Couto a procurar um serviço fundo, a bola flutuou um pouco a mais. Comprido, primeiro ponto do segundo set, que põe na linha de serviço a distribuidora Kim Robitaille. Seu serviço característico, zona 1, Andorinha. Bom posicionamento da Joana Rezende na diagonal do ataque de zona 4. Uma qualidade técnico-tática da Bruninha a permitir que ela pontuasse desta bola. Ela entra reta na bola e depois, com o movimento de braço, com a rotação interna, a jogar a bola numa diagonal curta, fechada. Excelente bola por parte da Bruna. A tentar um serviço mais agressivo. Uma
Matilde na distribuição de bola alta para a oposta, a Eugénia a conseguir com bola alta pontuar, explorar de novo uma diagonal, zona 2. Grande bola por parte da Eugénia. Joana a tentar controlar a bola, mas a bola ficar fora da rede. Permitir mais leitura e mais tempo para a defesa do Colégio Fanor intervir. Joana de novo, também bem posicionada, a jogar mais uma bola para a transição. E uma bola que de primeiro toque saiu muito longe para a Matilde conseguir recuperar. Ela ainda tentou ainda com o pé em recurso recuperar esta bola. Excelente atitude defensiva por parte da Matilde. Reparamos aqui o volume que a Joana consegue dar ao jogo. Três defesas consecutivas, uma proteção. Mais uma defesa por parte da Joana. A manter a bola em jogo para a transição do Futebol do Porto. Ai, pena aqui esta bola a tocar na estrutura e a não sair valorizada a defesa. Foi azar, bola um pouco mais à frente e já conseguia ser recuperada para a transição do Colégio Fanor. Tal como no primeiro set, este início muito equilibrado. Sara para o serviço. Zona 5 para zona 5. Serviço cruzado. A procurar uma diagonal longa. Mas é esta a estratégia que tem que ser adotada. Um serviço pressionando. Um serviço que ponha em dificuldade a linha de recepção do Futebol Clube do Porto. Não permitir que joguem rápido, que joguem versátil. A Lauren Page deixar a bola um pouco baixa, a bola ainda esteve ali na tela. Numa situação de passa ou não passa, fica do lado do Futebol Clube do Porto. 4 igual no marcador. Alguma dificuldade das equipas colocarem o primeiro serviço. Alguma sucessão de erros no serviço. As equipas também não querem passar a bola de graça para o lado adversário. Sabem que as distribuidoras têm muita qualidade. Uma tomada de decisão que permite ter uma eficácia de ataque muito alta. Portanto, procuram sempre dificultar. A Inês, no serviço de inspeção, a bola de novo a ficar curto. Vitória para o seu serviço característico, o serviço em suspensão. Vamos ver se controla um pouco mais a bola ou se vai mais agressivo. Mais controlada, a experiência da Vitória também aqui a sentir alguns erros consecutivos. E a dar a bola também para a organização do side-out do Colégio Fanor. O que permitiu ter uma bola de transição e a mesma Vitória a conseguir pontuar no ataque por zona 6, a chamada pipe, a bola a bater na rede e a trair um pouco ali a trajetória de leitura da Matilde. Matilde agora sim conseguiu fazer a defesa no ataque da diagonal longa por parte da Caira. E o que temos falado destas atacantes? Muita versatilidade, muitos recursos, capacidade estratégica
de mudar a sua decisão fazendo leituras muito rápidas sobre aquilo que está a acontecer na organização bloco adversário e também nos posicionamentos da defesa, e a conseguir aqui abrir 3 pontos de vantagem, obrigando o professor Mário Martins a pedir o primeiro descontempo deste segundo set. Lembramos, estamos a assistir ao jogo cabeça de cartaz desta quarta jornada da Liga Solverde 2023-2024, segunda fase, Série A, a série dos primeiros, em que as 8 equipas melhor classificadas da primeira fase lutam pelo apuramento para as meias finais. E temos aqui frente a frente, primeiro e segundo classificados. Ainda sem derrotas nesta fase. Excelente bola por parte do Colégio Fanor. A começar numa grande recepção da Inês. Nozak oposta a entrar por 6. A confundir também um pouco ali o bloco e a defesa sobre que bola seria atacada pela Nozak. Nozak a dar um amortinho no meio do campo. Dificuldade de leitura também por parte da defesa. E aquilo que é importante aqui no bloco do Colégio Fanor é o controle no contacto da ação. A Sara até chegou bem no posicionamento, mas um pouco desequilibrada a bola, depois na bola de recurso, a uma mão a fugir e a não conseguirem recuperar aquela bola de novo. Aqui uma dificuldade a partir do primeiro toque, não conseguiram entrar na ajuda, não conseguiram recuperar a bola e enviar a bola para o lado do Futebol Clube do Porto. Temos uma substituição por parte do professor Mário. Inês Pereira a sair. E a entrar a Evelyn Delogouque, é também especialista na posição de livro, portanto reforça o fundo do campo o professor Mário. Tentar estabilizar o primeiro toque, quer da recepção, quer da defesa. Temos Ana Couto no serviço, com 10-7 favorável ao Futebol Clube do Porto neste segundo parcial. Bola na Vitória, Vitória a pôr para cima, a bola no meio do campo. A conseguir a Evelyn, então, defender a bola. Permitindo mais uma bola de contra-ataque. Vemos que, taticamente, o Colégio Fanor coloca a Matilde Calada livre, que prioritariamente defende em zona 5, está neste momento em zona 6. E a Evelyn, que está também muito habituada a defender em 5, pois é livre a defender em zona 5, reforçou as posições da defesa, consegue aqui também com uma ação do bloco pressionar o ataque da Vitória. Da Vitória não... Da Cairolt, sim, a Cairolt que está em zona 4. Cairolt a procurar uma bola diagonal, a Sara a fazer agora sim uma boa leitura e um bom contacto, a entrar bem pressionante, a colocar as mãos do lado adversário, invadiu bem. Mais uma bola que ressalta o bloco e contra-ataque para empatar. A Eugénia a procurar uma bola longa na diagonal, a bola sair pouco comprida. Mantém o foco do Porto. A vantagem no marcador. Uma reda do bloco
Muito forte agora por parte do Porto. A oposta Laura Matthews na rede. A Kyra Holt sempre com um bloco muito agressivo. A Ana Couto a jogar na curta distância. Ressalto do bloco para a defesa do Futebol Clube do Porto, mas ali uma indecisão e uma dificuldade também, se calhar, na comunicação. Não conseguiram um bom contacto na defesa. A bola a espirrar e a sair, permitindo assim ao Colégio Fanor conquistar mais um ponto. 10-12 no marcador. Podia ter sido aqui uma bola de transição para o Futebol Porto cravar mais um ponto na diferença neste segundo parcial. Muito bem, Ana Couto a sair para mais uma transição, uma defesa. E aqui está. Este bloco sempre muito difícil de contrariar, principalmente quando tem tempo para se organizar. Inês Pereira já voltou de novo para a sua posição de zona 4. Como prevíamos, Eveline fez o fundo, reforçando o jogo de primeiro toque. Ataque de bola fora, mas a equipa de arbitragem a marcar falta na rede do bloco. E assim o Colégio Fanora não deixar fugir mais uma vez no marcador seu adversário. Duas grandes equipas. Equipas com muitos recursos, muitas armas. Esta é uma delas, o ataque pelas pontas por parte do Futebol Clube do Porto. Duas pontas que, quando estão bem, são muito pontuadoras, muito agressivas no jogo. A bola ficando com alguma qualidade, elas vão sempre para pontuar. E, muitas vezes, tomam decisões que variam o gesto de ataque, o que ainda torna mais difícil a organização do adversário. Aqui está, mais uma variação. Há pouco uma bola em potência, agora um amorti, mas muito bem a leitura da defesa por parte da Ana Couto. Uma jogada muito experiente, conseguiu fazer a leitura, agora sim, do que seria a decisão por parte da Vitória. E a conseguir levantar mais uma bola para o contra-ataque. Uma bola explorada, caixinha no fundo, uma zona descoberta por parte da defesa. E mantém-se ligada à disputa neste segundo set o Colégio Fanor. Excelente distribuição por parte da Kim. Uma inversão de jogo. Bola passa de graça para o lado do Futebol Clube Porto. Atacantes na rede de bola rápida. E aqui está. Nova inversão agora com bola na mão. Consegue acelerar mais o jogo. Fica bloco montado apenas pela Inês. A Inês ainda conseguiu tocar na bola, mas muito bem a Lauren, com vantagem, o ataque relativamente a uma blocadora, conseguiu pontuar. Aquilo que vimos muito no primeiro set, a exploração da transição por parte do Futebol Clube do Porto na bola china, central aí para as costas, a desencaixar um pouco o ataque, a bola a sair comprida, mas a equipa de arbitragem a assinalar falta na rede por parte do bloco, passando então a diferença no marcador a cifrar-se nos 4 pontos. Excelente serviço, uma bola a fugir da zona da Bruninha, a bola a sair para o lado direito, cair muito rápido na frente da recebedora. O bloco do Porto, quando se apanha com uma vantagem no marcador, e leva ainda mais os índices de agressividade no serviço. O que torna muito difícil as equipas que jogam contra o Futebol Clube do Porto de entrarem
em situações de side-out consecutivas. E com diferença a chegar aos 5 pontos no marcador, assinalando 17-12. O professor Mário chamando de novo a sua equipa a reunir, a refletir naquilo que é importante corrigir. Certamente também lembrando que tem muita qualidade na sua organização de jogo e incentivando a reação imediata da sua equipa. Ao mesmo tempo, o professor Miguel também alertando a sua equipa para não baixar o ritmo do jogo neste momento que está por cima. É sempre uma estratégia por parte dos treinadores ou pôr mais pressão ou tentar corrigir aquilo que é importante para ainda lutar pela conquista do set. Substituição tática para Ana Rui entrar no serviço. Ela que tem um serviço com uma trajetória muito rápida, mas muito bem o side out. Aquilo que prevíamos que poderia ser a resposta por parte do Colégio Fanor, pela sua qualidade, a conseguir também dar uma resposta positiva à pressão do serviço por parte do Futebol Clube do Porto. Excelente recepção por parte da Caira, e quando o Futebol Clube do Porto tem esta qualidade no primeiro toque, uma equipa muito difícil de contrariar. Central a entrar rápido, um pé nas costas, a apanhar a bola ainda numa posição muito alta, a conseguir vir para baixo. Neste momento sim, um excelente jogo que estamos a assistir. Ambas as equipas a pôr tudo o que têm em jogo. Depois daqueles momentos iniciais com vários erros de serviço. Agora sim, os serviços a pôr sempre a recepção a ter que fazer a sua ação de primeiro toque. Aqui a Taylor a fazer um bloco muito agressivo. A Ana Couto bem tentou jogar uma bola de ataque para a bola se bater nas mãos e ir para fora. Mas ela cobriu bem, entrou bem por cima da bola, não permitiu que a Ana Couto fizesse essa exploração. Vivi em zona 5 a servir. Procurar a vitória em 1. A desencaixar ali o tempo da central na China. A conseguir recuperar, mas não em condições para atacar neste contra-ataque. E uma pipa muito rápida. Bloca não ter capacidade de chegar em ajudas. E quando assim acontece, a vitória tem muita vantagem. Aquilo que também já referimos. Jogadora muito agressiva, muita capacidade de pontuar, e quando tem blocos simples ou desequilibrados, muito difícil pará-la na defesa. A Eugénia também aos poucos vai somando pontos. A Eugénia que vinha fazendo uma sequência de jogos muito bons antes da lesão. Muito forte este ataque a explorar o bloco da Caira. Ataque diagonal, uma trajetória com uma diagonal curta. A Matilde ainda tocou na bola, mas o contacto não foi suficiente para conseguir trazer a bola para o seu contra-ataque. 21-15. O segundo set aproxima-se então também da sua reta final. Distribuidora para o serviço, passa o Futebol Clube do Porto a ter 3 atacantes na rede, 3 formações teoricamente com vantagem na sua organização. Três atacantes na rede também tem o Colégio Fanor. Portanto, as duas equipas neste momento decisivo do set. Nas suas formações mais fortes de rede, em que a oposta está na linha da frente.
Muito bem, a Sara a aguardar ali pela tomada de decisão por parte da Keira. Carolta a deixar um amorti. E a Sara a atrasar bem a fazer a leitura do timing que devia, que devia saltar. A bola muito encostada à zona 2. E a Keira tentando tirar o tempo da central, mas a Sara esperou muito bem e afundou esta bola. Grande recuperação por parte da Joana nesta proteção ao seu próprio ataque. E a Nozak a somar mais um ponto. Nozak a ser decisiva nesta tentativa de recuperação por parte do Colégio Efanor. A levar a que o professor Miguel Coelho pedisse agora ele sim um descontempo. A sentir esta reação por parte do seu adversário, a chamar a sua equipa também para acalmar aqui e lhes dar algumas indicações certamente para conseguir contrariar este bom momento por parte do PV 2014 Colégio Efanor. A agarrar-se com tudo, a equipa da casa. A não querer que o seu adversário faça então o 2-0. Bruninha no serviço, para Efanor. Foco do Porto no side-out. Vamos ver quem leva vantagem. Inversão por parte da Kim para a sua oposta. Ataque de bola alta por parte da Keira. Toque de bloco que ressalta a bola para a defesa, mas alguma dificuldade da defesa a recuperar esta bola. Bola a cair numa zona em que a Matilde e a Bruninha estavam um pouco afastadas e a Matilde a não conseguir recuperar. E aos 22-18 a Keira faz um as. A entrar a bola muito rápido na Inês. A Inês não conseguiu controlar esta bola. Excelente agora a Inês. A reagir bem. Ela no ataque. Grande bola por parte da Inês. A mostrar a excelente jogadora que é. Não é fácil nestes momentos de finais de set. Depois de uma bola não ter sido conseguida controlar na recepção, ela assumir. Quero o primeiro, quero o terceiro toque a pontuar. Recurso por parte da Kim. A manter a bola viva. Contra-ataque do Porto. Contra-ataque do PV Colégio Efanor. Inversão por parte da Ana Couto. E a Nozak a explorar o bloco da vitória. Bastante influente, como referíamos há pouco. Nozak, nesta passagem de rede, a somar muitos pontos. Bola a ficar um pouco baixa para a central. A Lauren a jogar esta bola para o bloco. Recuperação por parte da defesa. E agora a Lauren mete-os à oposta, a deixar a bola abrir um pouco. Primeiro árbitro, Ricardo Ferreira, a marcar a bola transportada. 21-23, então, como marcador neste segundo set. E o segundo descontempo, pedido pela equipa técnica do Futebol Clube do Porto. Estamos aqui no pavilhão do Colégio Efanor a assistir a este grande jogo da quarta jornada da Liga Solverde 2023-2024. Quem irá levar de vencido este segundo parcial? Colégio Efanor com o serviço 21. Assinala
O marcador para o Colégio Fanor, 23 para o Futebol Clube do Porto. Grande defesa por parte de Inês. Ana conta recuperar a bola a um pé, bola livre para o lado do Porto. Porto a recuperar essa bola na sua proteção. E grande bola da Bruninha. Mesmo a bola ficando um pouco baixa, ela entrar um pouco atrasada, mas a explorar o fundo do campo. ...22-23... um ponto de vantagem ainda para o Futebol Clube do Porto. Sara a servir em um na Cairold. Contra o ataque por parte de Lauren, oposta a pontuar em zona 2, a fazer o 24-22... e tem neste momento o primeiro set point. A Lauren mete-os com o seu serviço. Não. Lauren Page, a central, número 6. E o primeiro set point, a não ser concretizado por parte do Futebol Clube do Porto. Serviço a ficar na rede. E temos agora a Eugénia a servir. O Futebol Clube do Porto ainda com rede 3. A oposta ainda continua na rede. 3 atacantes. A opção pela zona 4 por parte da Vitória. Ressalto no bloco, contra-ataque do Colégio Fanor. Viviana tentar pontuar numa China. Transição. Segunda bola por parte do Colégio Fanor, a ser defendida por parte do Foco do Porto. Grande momento de transição. E a Vitória agora a procurar uma trajetória que saia um pouco mais baixa. A bola a ficar na rede. A desperdiçar então o Foco do Porto o segundo set point. Tudo em aberto neste segundo set, 24 igual. Momentos de decisão. Bola alta por parte da Vitória. A Matilde bem posicionada, mas a bola a vir muito pesada. Alguma dificuldade em segurar esta defesa. E a bola a bater de novo na estrutura do pavilhão. 25-24. Serviço por parte da oposta, número 5, Lauren Matthews. Serviço Andorinha a procurar a Matilde em 1. De novo opção por parte da Ana Couto, a China para a Vivi. E agora sim, não tendo fechado a bola de side-out, fechou na transição. Viviana, uma jogadora muito experiente, muito segura. Uma das melhores bolas que ela tem no seu leque de opções de ataque. 25 igual. E neste serviço em suspensão a arriscar bastante, a bola a sair um pouco fora. Mais um ponto 7 no serviço da Vitória. Vitória também em suspensão. A arriscar, mas a bola a ficar na rede. 26 igual. Ambas as equipas também nas suas servidoras em suspensão a procurar ser agressivas. Viviane para o serviço. Substituição por parte do professor Mário. Tirando a Ana Couto, distribuidora. Bloco com menos centímetros, entrando a oposta Mariana Maia, tentando reforçar a sua linha de bloco. Lembramos que o Colégio Fanor está sem distribuidor em campo. Terá que jogar de bola alta, Sara no segundo toque. Bom contacto. E vemos a dificuldade que, ao reforçar a sua linha de bloco,
A dificuldade que depois existe na transição, não tendo uma jogadora específica para fazer, especialista, para fazer o segundo toque de distribuição. Faz a substituição, entrando de novo Ana Couto, para organizar a sua jogada em termos ofensivos. Taylor, a central, no serviço Andorinha. Bola a ficar de novo um pouco curta. Nestes momentos de decisão também é importante controlar um pouco a ansiedade. Ana Couto agora a concentrar-se bem. Foco. Aquilo que é a ação de serviço. A pressionar a Caira. A Caira a explorar uma diagonal curta, a tirar um pouco da posição da Matilde. Matilde mais uma vez a conseguir defender, mas a experiência da Caira a tirar-lhe a posição e ela a ter um pouco mais dificuldade para a trazer para o seu contra-ataque. 28-27. Lembramos que este parcial nas vantagens acaba quando alguma das equipas conseguir 2 pontos de vantagem, mesmo em dificuldade da bola recuperada na rede. Transição do Colégio Fanor. É muito em dificuldade, mas a lutar bastante para tentar fechar este parcial. A lutar muito pela bola, mas a não conseguir trazê-la de novo para mais uma bola de transição. Jogo empatado a 28. Quem vai levar de vencida? Ficaremos com um igual em sets ou 2-0. Mantém-se a incógnita. E como se previa, com um excelente jogo, estamos a assistir por parte destas duas equipas. Uma situação agora que a Joana Rezende tenta perceber junto do primeiro árbitro, Ricardo Ferreira. Alguma situação que não nos apercebemos. Acho que o professor Miguel entrava aqui também em diálogo com o segundo árbitro Elderling. Tudo sanado, tudo resolvido. Vamos ao jogo. Por mim é no serviço. Transição por parte do Colégio Fanor. Boa proteção por parte da Sara. A bola a ficar um pouco baixa, de novo. Mas ainda a bola jogável pelo contra-ataque do Colégio Fanor. A bola a ficar um pouco encostada no bloco. A Eugénia com pouca capacidade. Depois, quando estava a atacar, já estava lá o bloco da Caira. A entrar muito forte nesta bola. A invadir bem o espaço adversário. Conquistar o 29º ponto. Grande resposta por parte da Inês nesta bola de recepção. Uma bola tática, a Inês a receber em toque de dedos, a pôr a bola nas mãos da Couto. E quando tem bola de qualidade, consegue jogar rápido, consegue ser variado o jogo ofensivo por parte do Colégio Fanor. E muito bem esta bola de side-out. Cara a ser pressionada pelo serviço da Sara. Substituição para o serviço da Maria Reis Lopes. Substituiu a central, a Lauren Page. Maria Reis Lopes no serviço Andorinha, pressionando fundo. E aqui está, com um as, a conseguir fechar este segundo parcial por 31-29. Por vezes estes serviços táticos mudam os encaixes na linha de recepção relativamente às servidoras. E a Reis Lopes arriscou e foi recompensada. 2-0 no marcador. Segundo set conquistado. Com muita luta por parte a parte,
A vida é movimento. É estar sempre ativo, sempre dinâmico. Tenhas a idade que tenhas, mantém a tua atitude positiva, a tua vitalidade e a tua força de vontade. Não deixes que nenhum obstáculo ou dificuldade te detenham, porque quando te moves, o mundo move-se contigo. É assim que sonhos, ideias e projetos se tornam realidade e fluem como a água. Porque somos como a água, sempre em movimento. Junta-te ao Movimento Vitalis. Suja a roupa, foge ao certo, poucas vezes não acontece. Come à mão, faz questão, se é o que te apetece. Suja a boca, foge à regra, dá uma dentada alheia. Lambe os dedos e os segredos são ditos de boca cheia. Diga olá, senhor João, como está? Muito obrigado. Vamos pôr os pés na mesa, venha comer um. Já dizia o meu avô. Muito bem orientadas, com excelentes jogadoras, jogadoras internacionais. Muitos recursos. Treinadores a terem no banco também atletas com muita qualidade para taticamente intervirem no jogo. Início do terceiro set com a distribuidora Kim Robitaille no serviço. Mantém-se a mesma equipa por parte do Futebol Clube do Porto. O Colégio Fanor também mantém-se a oposta Eugénia Ozak. Hoje disputaram-se mais alguns jogos deste Campeonato Nacional Liga Salverde. O Vitória Sport Clube ganhou por 3-0 ao Braga. O Fiens foi a casa do Leixões vencer por 3-2. Neste momento o Benfica vai ganhando ao Sporting por 2-1. O jogo também ainda a ser realizado. Aqui no pavilhão do Colégio Fanor temos então o Futebol Clube do Porto a liderar por 2-7-0. Nota-se às vezes as servidoras a querer ter uma trajetória muito rápida, muito renta à rede, a bola a ficar um pouco baixa e a não passar. Sabemos que quando ela passa também cai muito rápido. São estratégias que as servidoras têm para poder atacar a linha de recepção adversária. Bruninha agora com excelente serviço a conseguir explorar o lado esquerdo da Vitória. Bola a fugir um pouco da sua posição. E a servidora a impor-se perante a recebedora. Agora sim, boa resposta por parte da Vitória. Tentativa de ligação ali por parte da distribuidora de Foco do Porto com a central. Bola a ficar um pouco baixa, a dar um amortipo ao lado adversário que facilita um pouco mais a recuperação por parte do Colégio Fanor. A entrar na transição e a Eugénia a continuar a fazer moça no jogo.
Boa leitura agora também por parte da Matilde. Esta bola com alguma felicidade a entrar ali no bloco. A entrar o Futebol Clube do Porto em contra-ataque. Bola de recurso atacada pela Vitória. A bola um pouco interior. E a Vitória com alguma dificuldade de ajustar a sua chamada de ataque. A bola a sair na diagonal longa. E temos então a reação do Colégio Fanor, como falávamos há pouco. A conseguir entrar agora por cima neste terceiro parcial e liderar por 5-1. Miguel agora sim, também a parar logo no início, a não deixar que a vantagem se comece a avolumar. O Futebol do Porto entrou com um erro do serviço, a não pôr o side-out do Colégio Fanor em dificuldades, facilitou a capacidade de entrar no terceiro set em vantagem. Após algumas correções por parte do professor Miguel, quererá agora também a equipa visitante reagir, porque sabe que é muito perigoso deixar o marcador avolumar-se. E aqui está a reação logo de seguida. Isto para um treinador é a melhor resposta que uma equipa pode dar, é após um desconto de tempo, fazer logo a sua bola de side-out. Serviço longo, a bola a flutuar um pouco. Sai logo a seguir à linha. Serviço fora. 6-2 para o Colégio Fanor. Sara a procurar a Caira para a recebedora. A não dificultar a ação de side-out. A conseguir a zona 4. Vitória a entrar com bloco quebrado. Vimos a Vivi a chegar um pouco atrasada. O Matheus deixar a bola um pouco entrar no corpo. A bola ficar fora da rede. E quando isto acontece, mais dificuldade para a Inês conseguir pontuar. Reação após o desconto de tempo esperada. Bola recuperada pela Rezende em mergulho. A manter a bola viva. Aqui talvez alguma leitura de que a bola estaria mais para o lado do bloco do Porto e a central a não encostar no bloco. Central, que vemos aqui a Taylor a abortar bloco, a deixar a Vitória um contra um, a dar vantagem ao ataque. Nota-se ali a reação da Taylor, a sentir que devia ter ido ao bloco e provavelmente tinha ganho esta ação. Uma organização diferente por parte do side-out do Futebol Clube do Porto, a procurar eludir a Inês, em que a bola viria para a China e a oposta a entrar um pouco interior. Recurso por parte da Bruninha, bola com o pé, bola em jogo. E grande encaixe de bola da Inês. A valorizar muito a luta que teve a sua equipa para manter a bola em jogo. A Bruninha, além de ser uma jogadora muito experiente, tem também muitos recursos e vimos agora a capacidade que ela tem de manter a bola em jogo, mesmo com o pé. Cara a conseguir sacar esta bola. A Matilde tentou também entrar em mergulho para ir buscar uma bola que estava muito longa.
A chegar um pouco tarde, o árbitro a assinalar que a bola bateu no chão. É a Matilde e a Joana. Duas livres que recuperam muita bola para o seu contra-ataque. Grande serviço por parte da Vitória. A Vitória a encurtar a distância para 2 pontos. Mais um bom serviço, mas neste momento com resposta superior por parte da Matilde. Contra-ataque por parte do Futebol Clube do Porto. Mesmo atrasada, a central conseguiu tocar, o que permitiu ter esta bola de transição com bola livre. A Vivi é muito forte nestas leituras, muito experiente, a conseguir perceber que a distribuidora ia tentar explorar o segundo toque, mantendo esta bola jogável. A bola muito bem ganha por parte da Vivi. A Viviane teve uma ação preponderante, não só neste momento final, mas também naquele que referíamos, naquele momento em que fez a leitura do segundo toque por parte da Kim. E aquele toque de ressalto permitiu manter a bola viva e atacar a bola fundo que a Joana não conseguiu deixar no seu campo. A bola espirrou para cima da rede. E aí sim a Vivi com vantagem, fechou a bola de ataque. Inês a tentar encurtar a trajetória de queda da bola. Leitura por parte da Joana, leitura por parte da Matilde. Com algum azar a bola a tocar na rede e a ficar mais na sua frente do que ela previa. Ficou um pouco curta. Travou. E fez com que a bola caísse já muito na frente. 9-7. Vantagem para a equipa da casa. Bola na pipe. Lado da ajuda por parte da Berninha, zona 4. O que é que fez a atacante? Procurou o lado contrário. Muito bem. Excelente decisão. Vitória a mostrar toda a sua qualidade. Não só como atacante, mas também como jogador experiente que é, fazer estas leituras. E assim tomou a melhor decisão. E agora vemos aqui a Ana Couto a fazer um segundo toque de mestre. A esconder bem a sua decisão. Procurou segurar a bola até o último momento. E quando o bloco adversário esperava uma distribuição, ela colocou do lado contrário, a ganhar este ponto com todo o mérito. Joana a entrar bem, a tomar a decisão de ataque, bola a ser um pouco baixa, a permitir toque no bloco. Inversão de jogo para a oposta. E a pontuar bem, uma bola que sai fundo, sempre difícil de defender. Bola que sai à altura do peito da Inês. A Inês ainda tentou ali uma manchete em recurso, mas a bola bateu e fugiu para lá dos placares, já é impossível de recuperar por parte da sua colega de equipa. O posicionamento do bloco de defesa permitiu ao Futebol Clube do Porto conquistar esta transição. Vemos aqui a grande relação do posicionamento e do timing. A central encostou, a Joana saiu da sombra do bloco, posicionou-se de frente para o ataque. Com grande controle de bola permitiu também mais uma bola de transição para a sua equipa, para empatar a 10 igual. As características de ambas as equipas bem presentes. Veja Fanor um pouco mais desconfortável quando a bola não chega na mão da Ana Couto.
a sentir pressão por parte do bloco adversário e a não conseguir construir ponto de ataque. E a reação aqui está. 12-10. O Porto passando para a frente. Sabemos que também tem a tendência de pôr mais pressão no serviço. E o professor Mário Martins fazendo essa leitura. Pede paragem neste terceiro set. Treinadores a tentar intervir no jogo para não deixar estes momentos de superioridade por parte do adversário. Sabemos que rapidamente 3, 4 pontos podem resolver um set e é importante logo tentar fazer estes ajustes, adaptações àquilo que também são os posicionamentos, quer do bloco, quer da defesa, opções de distribuição, recursos, soluções que possam ter relativamente ao plano de jogo inicial. Jeff Anor a tentar rodar para pôr a Ana Couto no serviço e abrir uma linha de três atacantes. Grande bola tirada por parte da Inês em mergulho. E agora a Matilde. A bola ficando em cima da rede, ainda do lado do Colégio Fanor ou já do lado do Floco do Porto. Não conseguimos ver daqui. O Colégio Fanor pede invasão por parte da ação da blocadora. O árbitro assinalou bola legal, portanto assinalou bola depois no chão para ponto do Futebol Clube do Porto. Não vislumbrou ali nenhuma ação não permitida. E aqui vemos toda a capacidade da Ana Couto. Bola na mão, prendeu a central, inversão, deixou a aposta um contra um. Vantagem do ataque, Inosac a conquistar o 11º ponto para a sua equipa. Ana Couto no serviço, a procurar a vitória no fundo. Bom contacto agora por parte do bloco, a amortecer a bola para a defesa. E é uma bola diagonal longa por parte da Bruna. A Joana à espera de uma bola mais fechada. E muito bem agora a opção de ataque por parte da Bruna. A encurtar para um ponto. A diferença no marcador. Couto no serviço. A procurar explorar a posição da Carolt. E aqui há alguma dificuldade da organização bloco de defesa por parte do Colégio Fanor. Alguma indecisão se seria para bloquear, seria para sair. Timing do bloco um pouco desfasado pelo momento do ataque. E a Karen recurso a ganhar mais um ponto. Zac, de forma inteligente, a explorar as mãos da blocadora. A fazer com que a bola ressaltasse das mãos da blocadora para fora. E a fazer o 13º ponto. 13-14, Bruninha no serviço. O seu serviço característico. Suspensão. E mais um as. Estamos a assistir a momentos de jogo fantásticos, as duas equipas a dar tudo, a pôr toda a sua qualidade em jogo. Bruna tenta procurar a mesma posição, mas agora a reação por parte da Joana na recepção. Inversão de jogo pela distribuidora, a procurar a sua aposta como a jogadora para decidir esta bola de side-out. E ela não se fazer rogada e atacar uma bola em potência fundo do campo.
Boa ligação do distribuidor oposta. Bem recuperado ali por parte da central. E vemos ambas as distribuidoras a ter argumentos em termos de qualidade de jogo, leitura, tomada de decisão, fantásticos para pôr as suas atacantes em vantagem. Bloco a chegar um pouco tarde. Vantagem então para a atacante. Aqui ainda tentou controlar a bola, mas a bola espirrou longe da sua colega para trabalhar a transição. A procurar a mesma solução, Ana Couto. Eugénia num bom momento. E a procurar a sua atacante de segurança. A oposta a pontuar mais uma vez. A Vitória a ir à procura da bola, a sentir que ela ia explorar o corredor. E a Vitória a tentar fechar essa mesma zona. Chegando um pouco tarde, ainda no deslocamento exterior. E a bola a ressaltar de bloco para fora. 16-15, Colégio Fanor a passar para a frente neste terceiro parcial. Salta em costas para atacar esta bola de segurança a Eugénia. Bem, a perceber que era o terceiro toque em ver a bola para o lado adversário. Isto que temos vindo a referir. A Ana Couto com bola de qualidade. Põe a sua equipa muitas vezes em vantagem. A prender a central. A conseguir pôr a Inês com o bloco quebrado. E a Inês a perceber esse corte e o atraso da central, a explorar essa zona e a conseguir pontuar. Ambas as equipas para reforçar todas as armas que têm no jogo, consultando os quadros estatísticos, vemos que têm muitas atletas presentes nesses mesmos rankings, quer de bloco, quer de serviço, quer de ataque e recepção. Colégio Fanor na frente. Central Sara no serviço. Serviço Andorinha pressionando a posição da Caira. A bola a entrar na mão da Kim. Mas a haver ali um duplo contacto. E o árbitro a assinalar falta. 18-15. 3 pontos de vantagem. Quando estamos a entrar nesta reta final do terceiro set. Temos aqui a opção tática por parte do Colégio Fanor a deixar a oposta a Eugénia em zona 4 e a Inês a passar para 2. Portanto, a ponta a bloquear em 2, a Eugénia oposta a bloquear em 4. A opção também da Ana Couto, que tinha sido a inversão para a Eugénia por 2, tendo a Eugénia em 4, mantendo a decisão para a atacante e não para a posição. Portanto, a explorar agora a zona 4, porque era a Eugénia que lá estava. E depois de alguma pressão por parte do serviço de Colégio Fanor para a recepção do Porto Vol, do Futebol Clube do Porto, o professor Miguel a trocar uma das pontas, Vitória a sair para entrar a Gabi, Gabriela Coelho a entrar então para a zona 4. Ela que tem a primeira ação de jogo, de ataque a ser contrariada pelo bloco da Vivi, juntamente com a Eugénia. A variação da posição da blocadora mais alta entre a Eugénia e a Inês. Agora, de novo, a Eugénia a posicionar-se em 2 e a Inês aí para a zona 4.
E a Sara a explorar a zona da Gabi, que entrou agora nesta reta final do set. A dar bola para cima da recebedora. Sem entrada no jogo. Mas a Gabi também, como grande jogadora que é, terá uma resposta a dar. Vai certamente reagir. A Eugênia agora a não conseguir ir na posição da Gabi. E a bola a sair comprida. Desposicionou agora o serviço. E a bola sai fundo por zona 6. E temos então o Miguel a tentar dar mais uma opção de ataque na rede, fazendo a inversão de jogo. A dupla substituição que coloca a distribuidora Aline a Pio no serviço e a Maria Reis Lopes oposta na rede. Reforçar a posição de bloco e também de ataque, com três atacantes na rede. Puxada da central Vivi, muito perto da zona da Taylor. E a central bloqueadora a levar vantagem nesta ação. Vemos ali, mesmo ela procurando uma esquerda, a bola fica um pouco baixa. E a Taylor consegue fazer essa leitura. E aqui está a Gabi. Se na recepção deu um ponto, já foi buscar na ação de bloco, agressiva. Como nós falávamos, a Gabi vai certamente reagir logo. Jogadora com muita qualidade a nível global. E a dar resposta agora no bloco. Levando a equipa técnica do Colégio Fanor a pedir um desconto de tempo, uma paragem, no momento em que o adversário estava a reagir. Jogo disputadíssimo. Neste terceiro parcial também, à semelhança do que aconteceu no segundo, em que fomos vantagem atrás de vantagem. Ainda tem uma vantagem de 3 pontos a equipa anfitriã, mas não vai querer desperdiçar, porque sabe que é perigosíssimo deixar aproximar ainda mais o seu adversário. Couto à procura da sua atacante de segurança, mas boa ação por parte do bloco a fazer ressaltar a bola para o contra-ataque. A opção por parte da Pio a jogar a bola para Gabi em zona 4. Bola a sair um pouco para o lado esquerdo do braço da atacante. Gabi a ficar com um ângulo mais reduzido. E também boa leitura por parte do bloco, a conseguir fechar ali a zona e a fazer o 22º ponto. 3 pontos apenas separam o Colégio Fanor da vitória neste terceiro parcial. Lembramos que, taticamente, o Futebol Clube Porto fez a inversão, dupla substituição, e tem 3 atacantes na rede. Bola a ficar um pouco para as costas da recebedora, a Kaira deixar a bola passar. Quando entrou no seu gesto de manchete, a bola já tinha-lhe passado um pouco para as costas. Já difícil para a Gabriela ir recuperar esta bola no fundo. 23-18. E agora aqui a Eugénia a procurar uma bola curta, a conseguir com alguma felicidade com que a bola passasse e ficasse ainda mais longe da recepção. A bola tocando no bordo superior da rede e ficar logo ali curtinha. Difícil para a recepção intervir, e ponto para o primeiro set point. Grande side out por parte do Futebol Clube do Porto. Entrar agressiva a Taylor, bola muito rápida, um tempo que não permitiu à bloqueadora reagir, e ataque explosivo a fazer o 19-24.
deixa fechar a Caira, a recuperar a bola na defesa, empurrar a bola no fundo, a obrigar mais uma transição para fechar o set. E muitas vezes é importante fazer estas leituras e estas tomadas de decisão, e entre um risco desnecessário ou obrigar o adversário a fechar, muitas vezes aquela ânsia de fechar leva as equipas também a entrar um pouco em ansiedade e a ter decisões um pouco precipitadas. E como equipa experiente que é, o Futebol Clube Porto a saber isso e obrigar o adversário a pontuar. Inês um pouco precipitada também aqui nesta tomada de decisão. Excelente bola recuperada pela Matilde, bola livre para o lado do Futebol Clube Porto. Estamos em bola de 7 para o lado do Colégio Fanor. E muito bem a Inês, com um ataque mais em potência, a variar a bola e a não conseguirem recuperar, apesar do excelente esforço. Momento difícil. Não nos apercebemos se as atletas chocaram, provavelmente sim. Vida há só uma. Por isso acreditamos que todos merecemos vivê-la com a segurança e proteção que só um seguro de qualidade pode oferecer. Com 100 anos de atividade em Portugal, a Una Seguros sabe que cada uma das suas necessidades tem Una Solução. Facilitamos a sua relação com os seguros para que possa viver a vida em pleno. Somos Una, porque cada pessoa é única. A vida é movimento. É estar sempre ativo, sempre dinâmico. Tenhas a idade que tenhas, mantém a tua atitude positiva, a tua vitalidade e a tua força de vontade. Não deixes que nenhum obstáculo ou dificuldade te detenham, porque quando te moves, o mundo move-se contigo. É assim que sonhos, ideias e projetos se tornam realidade e fluem como a água. Porque somos como a água. Sempre em movimento. Junta-te ao Movimento Vitalis. Estar sempre ativo, sempre dinâmico, porque somos como a água, sempre em movimento. Junta-te ao Movimento Vitalis. Em que se defrontam as equipas que estão a lutar pela manutenção na primeira divisão. Tivemos um Esmoriz Vila Condense com vitória da equipa visitante por 3-1. O Castelo foi também a casa do Sports Madeira vencer por 3-0. Castelo da Maia a vencer na Madeira, conquistando 3 pontos. E o Sporting Clube de Espinho recebendo o Clube K, tendo a equipa dos Açores vencendo por 3-0. Nesta Série A2 disputaram-se duas jornadas.
E o Clube Kappa está na frente desta Série A2. Tendo conquistado 2 vitórias. Também com 8 pontos o Vila Condense, 5 pontos o Castelo da Maia, 5 os Mouriz Ginásio Clube, 1 ponto o Sports Madeira e ainda sem ter conquistado nenhum ponto nestas 2 jornadas o Sporting Clube de Espinho. Mas ainda tudo em aberto para estas 6 equipas no que se relaciona com a luta pela manutenção na primeira divisão. Voltamos então aqui ao jogo disputado em casa do PV 2014, Colégio Fanor. Iniciamos com o serviço da Ana Couto. Dificuldade em controlar a bola do primeiro toque, a bola espirra para cima da rede. Ressalto da bola no bloco, a sair para a defesa da Kim. Bola de transição com bola alta pela oposta. E a Caira agora a tentar jogar uma bola em zona 4. A explorar o corredor, a bola a sair um pouco fora, um pouco mais de rotação no braço e a bola a sair na linha lateral um pouco comprida. A ver que havia ali possibilidade de jogar no corredor. Na Couto a jogar a posição da Vitória. Dentro do plano vê-se claramente que em Reisende não deve intervir na bola de primeiro toque na recepção. A maioria das vezes a fugir da posição da livre do Futebol Clube do Porto. E o alvo agora por parte do serviço do Futebol Clube do Porto, a Inês. Estes encaixes, as estratégias são sempre muito importantes, fazer estas leituras quando se mantém no plano, quando há alteração, para as adaptações serem feitas imediatamente. Porque depois também a organização ofensiva depende muito desta capacidade que as equipas têm de se relacionar com o serviço adversário. A mesma coisa do outro lado, a organização bloco de defesa. Ana Couto a surpreender a defesa do lado contrário, pois mesmo estando atrás explorou o segundo toque. Ela estando na linha defensiva não pode jogar a bola para o lado adversário por cima do bordo superior da rede e jogou claramente abaixo. O bloco fez à espera que ela optasse por jogar numa só atacante, mas ela inteligentemente também a fazer aquele segundo toque a surpreender toda a gente. Vitória, ataque de bola alta. A conseguir contactar a mão da Eugénia virada para fora. E a fazer mais um ponto. Eugénia um pouco mais. Ela ainda tentou rodar a mão para dentro, mas foi um pouco tarde. Eugénia Nozac a impor muito o seu jogo, principalmente quando está nas três posições da rede, permite à sua equipa conquistar muitos pontos. As três rotações em que a Couto está no fundo e a Eugénia na rede são redes muito fortes por parte do Colégio Fanor. Excelente bola por parte
da Lauren. Lauren Matthews, oposta do Futebol Clube do Porto, a corresponder de forma positiva a uma excelente inversão de jogo por parte da Kim. Grande distribuição. Bola a chegar perfeita na atacante. Vamos aqui para... É fora! Gana ali o toque na rede. A não valorizar a defesa que a Laura não tinha feito no fundo. Veremos se mantém a tendência das equipas na exploração da rede. O jogo pelas centrais, com a rede de duas atacantes a explorar a China. Aí está. A sair um pouco desenquadrado o tempo entre a distribuição e o ataque. A deixar a bola mais simples para a transição. Ataque 1 para 1, vantagem do ataque. E a assumir essa vantagem e decidir mais um ponto. 6-5, comanda a equipa da casa. Agora ali alguma dificuldade na comunicação. A Joana a deixar a bola no meio do campo. E nenhuma sua colega conseguiu ir salvar esta bola. Esta bola que, quando é qualquer uma das outras a dar o primeiro toque, é a Joana que costuma assumir esta bola ali no meio. Mais uma vez a explorar mãos fora o ataque do Futebol Clube do Porto. A sentir que a bloqueadora chegou um pouco atrasada. Dá para explorar. Excelente tomada de decisão. Dificuldades na organização de side-out do Colégio Fanor. Bola simples para o lado do Futebol Clube do Porto. E aqui está. Se há bocado sair um pouco desenquadrado o timing e a zona de distribuidora com a sua central, agora foi perfeito. Ligação que deu mais um ponto para a sua equipa. A Taylor a perceber que tinha bloco duplo e a solução de ataque seria para a diagonal. A carregava bem numa diagonal curta. Grande defesa da Joana. O bloco aqui a precipitar-se um pouco no seu momento. A bola chegou um pouco baixa na oposta. Para o ataque, ela claramente a procurar o Amorti. Mas o bloco a saltar no mesmo tempo. Quando a bola chegou, já o bloco estava em queda. E a bola a ficar muito longe para a Libro Joana Reis, em 5, conseguir recuperar. A Taylor, quando monta e quando tem tempo para chegar e invadir, corta muito o campo à atacante. A Bruninha bem tentou explorar. Igual no marcador. Equilíbrio também neste quarto parcial. E isto é uma transição fantástica por parte do Futebol Clube do Porto. Não há nada a dizer de forma negativa por parte do side-out. A Fanor é muito mérito da defesa e contra-ataque do Porto. Vai,
nesta distribuição com a central na bola china. A bola a ficar um pouco encostada na rede, a Vivi a ter alguma dificuldade de se manter do seu lado. Passou o pé para o lado adversário. Situação que não é permitida pelas regras. Vamos, Vivi! Grande ligação. Couto e Sara, muito rápidas, praticamente sem chamada. Mas a Sara a perceber que podia surpreender ali o bloco adversário. E numa bola só quase de salto, Ana Couto a perceber que jogando ali poderia ter vantagem. E um amorti para baixo. Chegou para pontuar e empatar a partida a 10 igual. Grande bola da Bruna. E este ângulo por parte da Bruna é fantástico. A abrir e depois com uma rotação externa a dar uma pancada numa diagonal curta em que a Keira tinha avançado um pouco a posição, a Joana um pouco mais atrás. Estamos neste momento em que o serviço da Fanor está a pôr muita pressão na recepção por parte do Porto. A Kim tem muitas vezes a bola fora da rede a permitir então agora uma melhor organização por parte do bloco do Colégio Fanor. E o professor Miguel Coelho a parar o encontro. Essa poderá ser também uma das indicações e uma das correções que podem estar a surgir neste contentempo. Tentar com que a bola entre mais perto da rede, aquilo que costumamos chamar de bola A. Uma bola que dá à distribuidora condições para pôr velocidade de jogo, para pôr versatilidade, para jogar com todas as suas atacantes da rede e do fundo. E aí sim, o Futebol Clube do Porto conseguindo ter essa qualidade de bola. Tem atacantes praticamente imparáveis. Do outro lado, o professor Mário também percebendo que é por aí que o adversário vai querer reagir. Certamente irá pedir para continuar a haver muita pressão no serviço. E é sempre um jogo de adaptações entre as várias fases do jogo, que depois também se decide ponto a ponto. Boa decisão por parte do bloco, prioridade a entrar nas ajudas. E é muito bem a Bruninha a sentir, entrou um ponto de partida fechado, a perceber que a distribuição podia ser ali, prioridade para entrar na ajuda à central e conseguindo montar bloco duplo à central adversária. 13-10 no marcador. Excelente recepção da Vitória. E apesar dali alguma dificuldade na ligação com a sua oposta pelo fundo, oposta a entrar um bocadinho mais interior, pensando que a bola seria distribuída nessa direção, a bola a abrir um pouco, mas ela é explosiva, salta bastante a conseguir adaptar-se e com esse recurso a pontuar numa bola difícil. Fase de transição por parte do Futebol Clube do Porto, procurar uma bola mais rápida agora, tendo condições de acelerar o jogo por parte da Keira. E as pontas com essa velocidade de jogo
como dizíamos há pouco, são fortíssimas. Grande bola por parte da Ana Couto, a tirar completamente o tempo ao bloco adversário. Elas a sentir que a Ana Couto podia jogar na central, reagem a essa bola. E ela a alimentar a sua zona 4 para poder ter um bloco quebrado e pontuar com maior vantagem. Mudança da central por parte do professor Miguel Coelho. A entrar a Janaína, jogadora também muito experiente, já há vários anos no nosso campeonato. A tentar mexer então ali também na posição central. Laura a atacar, um alcance bem lá em cima. Alguma atrapalhação então agora nesta bola. A bola que sai para cima da rede. E a não conseguirem recuperar a bola na defesa. Empate a 14. Para o serviço a Kyra Holtz. Significa que a vitória está na rede. E também ela com um bloco muito agressivo. Bruninha a ficar em zona 2 e a Nozaki em 4, portanto, alteração tática de novo. E a Bruninha a fechar bem esta bola por 2. Momento de jogo em que a oposta do Futebol Clube do Porto é mais solicitada, é responder afirmativamente e é pontuar duas bolas consecutivas no side-out. Excelente tomada de decisão por parte da distribuidora, aqui a perceber que a central tinha fixado posição na base, a jogar a bola nas costas, a dar toda a vantagem para a Lauren fechar mais uma bola de ataque. Mas, consequentemente, a não conseguir manter o serviço na sua posse. Erro de serviço. Rouba sem ter que pontuar no side alto de transição a equipa do Colégio Fanor. Sara para o serviço. A procurar a posição funda da Kyra. Grande bola de recepção por parte da Kyra a dar as condições de ataque. Da opção de ataque para a sua distribuidora. A bola a ficar um pouco baixa, a passada a Morti. E é o Colégio Fanor que depois pontua também, utilizando esse gesto, a tirar o tempo do bloco. O bloco aqui teria que atrasar um pouco, a perceber se a Inês vai atacar a bola acelerada ou vai deixar ali um Morti, uma bola largada logo atrás do bloco. Atrasar um pouco pode ser uma solução para conseguir tocar esta bola ainda lá em cima na ação do bloco. As opostas a serem neste momento a opção por parte das distribuidoras. A querer que as opostas decidam, elas que muitas vezes são as melhores pontuadoras do jogo. Muito solicitadas agora de ambos os lados neste momento. Principalmente quando estão em zona 2. Miguel de novo a fazer a substituição tática para colocar três atacantes na rede. Entra de novo a Maria Reis Lopes para o lugar da distribuidora que chegaria à zona 4. E a oposta que iria para o serviço, a Laura entra, a Aline, Pio para o serviço. Serviço tático, Andorinha, a procurar ali uma zona em que a Eugénia estava a deslocar, ela que não participa regularmente na linha de recepção.
mas a ser apanhada numa trajetória mais angulada. Excelente serviço por parte da Pio. Isto é de quem está ligado e focado no jogo. Grande ângulo nesta puxada por parte da Vivi. A fixar bem a zona central e depois a angular muito bem, a abrir a bola para a zona 2 praticamente. Esta bola era impossível de intervenção por parte da defesa. Mérito da atacante. Boa opção por parte da Pio. Talvez a bola tivesse chegado um pouco mais baixa. A Vitória mesmo assim quis arriscar e bem. Provavelmente sentir que podia pontuar. A bola sai um pouco comprida. Há que dar sempre o mérito às equipas que querem ir em busca do ponto. Certamente também o professor Miguel Coelho a parar para dar essa indicação entre a gestão de um risco ou de segurar um pouco o jogo. Esta equipa é bastante experiente, sabem muito bem gerir também esses momentos. Vamos a farol! Um ponto muito importante neste momento do jogo, em que pode dar 3 pontos de vantagem ao Colégio Fanor, ou pode fazer aproximar o Futebol Clube do Porto para entrar ainda de uma forma mais assertiva na disputa deste quadro parcial. Bom contacto por parte da Vivi, deixar a bola no campo adversário. E aqui vemos aquilo que falávamos, as atacantes quando sentem que podem pontuar, até lá mesmo numa bola que lhe saiu alta um pouco para as costas, e a Joana dizer eu para entrar numa bola de transição a partir da defesa. Taylor a assumir, a enquadrar-se bem, a saltar, e com esse bom enquadramento a conseguir pontuar. 18-19, substituição para Ana Rui Monteiro entrar no serviço. Serviço tenso, boa resposta por parte da Bruninha. Bloco adversário a funcionar, mas sugere entrar na proteção. Contra-ataque da Caira. E pancada na bola diagonal, muito fechada. A estourar ali com a posição da Matilde. Muito difícil controlar esta bola. A bola vem muito pesada, muito potente o ataque. Grande distribuição por parte da Pio também. Mérito à organização de transição. Muitas vezes referimos também à ação final da atacante, mas é sempre assente numa estrutura defensiva que permita ver essa bola de transição. E a tomada de decisão da distribuidora, a qualidade que ela tem na sua ação de segundo toque. Sempre dar o mérito ao jogo coletivo, embora o ponto seja somado à jogadora que finaliza o ponto. E há pouco, quando também referíamos que seria um ponto importante, pois podia abrir 3 pontos de vantagem ou encostar o Futebol Clube do Porto, a acontecer exatamente essa segunda opção, a ser o Porto a encostar e empatar neste momento a 19. Vemos algumas correções também por parte da equipa técnica de ambos os lados. Estas equipas têm um conhecimento muito grande já uma da outra, sabem as armas, mas este é sempre um jogo de tentar surpreender por vezes o adversário. A Caira aqui a ter um timing de bloco um pouco desajustado. A bola estaria fácil para uma recuperação por parte da defesa. A Joana já se preparava para ir defender. E ela toca na bola na queda. E é depois não a conseguir controlar.
Aqui tivemos a opção por parte do professor Miguel Coelho a deixar a Ana Rui na linha de recepção. Provavelmente a Inês vai procurar o serviço por zona como há pouco. A procurar um serviço diferente do anterior. Nós referimos que ela podia tentar explorar um serviço que lhe tinha dado ponto na rotação anterior, a servir em um. Ela tenta surpreender a servir assim, que a bola ser um pouco longa. A sentir provavelmente que houve uma adaptação por parte da linha de recepção e a ter que mudar o seu serviço. Ainda tirada a bola por parte da central na defesa. Mas uma bola de ajuda com alguma dificuldade no controlo. A bola a sair muito, muito comprida. E a Maria Reis Lopes queria passar para cá em manchete. E já com alguma dificuldade, não conseguiu. 22-20. Vivi no serviço. Entrou a Mariana de novo, a substituição para o bloco. Saindo a distribuidora Ana Couto. Lembramos, aumentam os centímetros na rede. Transição será sem jogador específica de distribuição. E a transição mesmo com bola alta, permitindo a leitura por parte do bloco. A Inês, muito bem, a conseguir jogar a bola numa posição favorável à atacante. Bruna a fazer a leitura, que teria que explorar a diagonal para fugir à ação do bloco. E a pontuar 23-20. Algum compasso de espera entre o segundo árbitro, Leralinho, e a mesa. Alguma situação ali. Estão a tentar perceber para o jogo prosseguir. Resolvido, vamos ao serviço da Viviane. Dois pontos separam o Colégio Fanora de levar o jogo para a negra. Está alguma dificuldade na organização ofensiva neste side-out. Bola a ficar muito aberta, fora da vareta. Bloco a montar bem. Proteção a não conseguir também recuperar. E é o primeiro set point neste quarto set para o Colégio Fanor. Bola ainda recuperada aqui pela defesa do Colégio Fanor. Mas esta bola de ajuda por parte da Eugénia a bater na estrutura superior. Ação que não é permitida. Ponto conquistado por parte do Futebol Clube do Porto. Três pontos separam o Futebol Clube do Porto. Levar este set ainda para as vantagens. 21-24. Tem a melhor formação na rede, com três atacantes. A Eugénia aqui um pouco precipitada. Talvez a sentir que ainda conseguia acelerar e ganhar esta bola, uma bola de ataque, mas chegar um pouco com a bola já mais baixa, um pouco tarde. Segundo tempo, então, por parte do Colégio Fanor. Percebendo a reação por parte do seu adversário, 22-24. Se há pouco estavam a 3, agora estão a 2. De encostar no marcador, ainda poder
disputar o quarto set e poder fechar por 3-1. Por vezes este ponto é o mais difícil. Queremos tanto fechar que às vezes queremos fazer tudo de uma vez, como aconteceu há pouco com a Eugénia. Importante deixar em jogo. Exatamente o que referíamos. Não conseguiram construir. Terceiro toque a passar em passe para o lado do Porto. Não arriscam, obrigam o adversário a virem mais uma bola de transição. Conseguiram bloquear mais uma transição e conseguiram ter o prémio por ser agressivas no bloco e também ter paciência, não querer fechar tudo de uma vez. Vamos então para a negra, quinto set. Vai ser o set decisivo para atribuir o vencedor neste jogo da quarta jornada. A vida é movimento. É estar sempre ativo, sempre dinâmico. Tenhas a idade que tenhas, mantém a tua atitude positiva, a tua vitalidade e a tua força de vontade. Não deixes que nenhum obstáculo ou dificuldade te detenham, porque quando te moves, o mundo move-se contigo. É assim que sonhos, ideias e projetos se tornam realidade e fluem como a água. Porque somos como a água, sempre em movimento. Junta-te ao Movimento Vitalis. Suja a roupa, foge ao certo, poucas vezes não acontece. Come à mão, faz questão, se é o que te apetece. Suja a boca, foge à regra, dá uma dentada alheia, lambe os dedos e os segredos são ditos de boca cheia. Diga olá, senhor João, como está? Muito obrigado. Vamos pôr os pés na mesa, venha comer um gelado. Faz do braço um guardanapo, coma a grande que eu dou. A felicidade não tem regras, já dizia o meu avô. Parte do Colégio Fanor. Temos então em campo Ana Couto, distribuidora, cruzado com o Eugénia Nozaka, oposta. Ponta que joga junto à distribuidora, a Bruninha, cruzada com a Inês. Central que joga junto à Viviane, cruzado com a Sara. E a Libero Matilde, exatamente a mesma formação por parte do Futebol Clube do Porto. A equipa técnica mantém então a distribuidora Kim Robitail. A oposta, Laura Matthews. A ponta que joga junto, a Kyra Holt, cruzada com a Vitória. Vitória que volta de novo para a quadra. A central Taylor, cruzada com a Janaína. Portanto, a Janaína mantém-se em jogo e a Vitória regressa. Mudança inicial da central e volta à Vitória também ao jogo. E a Joana Rezende mantém-se como livre. Já aqui a chamar a sua aposta para decidir. Ana Couto com uma bola muito difícil para recuperar, a bola fugiu muito. A Matilde bem tentou dar melhores condições na defesa. Grande defesa por parte da Matilde, mas
A bola a fugir um pouco para a zona 4. A Couto que estava em posição 1, portanto muito espaço para correr para recuperar esta bola. Ponto neste primeiro ponto disputado para o lado do Floco do Porto. E já a fazer o segundo com uma ação de bloco. Tima a tentar jogar em cima da Matilde. Grande defesa por parte da Joana. Mas um pouco como aconteceu com a Matilde. Apesar de conseguirem fazer a leitura, entrar na posição e tocarem na bola, a ser difícil controlar. Trajetórias de bola são muito, muito de cima para baixo e muito rápido, bola pesada. E elas mesmo sendo excelentes defesas, por vezes é difícil controlar. É mérito para o atacante. Grande defesa da Ana Couto. Mais uma proteção. Mas a ser difícil deixá-la em jogo. A agressividade por parte do bloco do Futebol Clube do Porto. A montar muito bem. A Janaína a chegar. A tirar ali ângulo. A Caira numa posição mesmo em frente à zona da atacante. A não deixar espaço nenhum. Boa leitura por parte da Taylor. Ela aposta a vir recuperar esta bola no Morti. Mais uma vez a recuperar agora a Kim. E agora a Joana. Três bolas de transição para o Porto. A Bruninha não ficando atrás. Mais uma defesa. Grande ponto. Grande ponto. De ambos os lados. Muitas vezes valorizamos só quem fecha e não damos o devido mérito a quem batalhou muito, a quem teve ali duas, três, quatro bolas de transição através de um excelente posicionamento e uma boa leitura de defesa. E quando isto acontece, percebemos claramente que são duas equipas fantásticas, muita qualidade. Sara acelerar bem o serviço. Dificuldades para a Joana e a bola de transição. Mas a Sara não conseguiu valorizar o seu excelente serviço. Ela na defesa deixar a bola um pouco curta. Teria que talvez jogar a bola mais alta para a sua equipa ter tempo de organizar o contra-ataque. Janina, serviço de Andorinha. A procurar a Inês. Muita bola por parte da Inês, a ser o alvo prioritário por parte do serviço de Futebol do Porto ao longo do jogo. E a Inês, apesar de ter tido um outro momento de dificuldade, conseguiu ter grande sucesso ao longo da partida. Notando a sua predisposição muito grande para o primeiro toque, quer da recepção, quer da defesa. A Kim, novamente, como opção prioritária de ataque, a sua oposta. Quando ela sente que chega quebrada com a blocadora mais baixa, a Inês, a não conseguir chegar tão alto. A Lauren Page é praticamente imparável quando este cenário acontece. Tendo sido agressiva na rede, procurou também ser agressiva no serviço. Bola a ser muito comprida. Tudo em aberto neste jogo, este quinto parcial, com diferença de apenas um ponto, 4 para o Colégio Fanor, 5 para o Futebol Clube do Porto. O Futebol Clube do Porto tem side-out, mas a Inês deixar a bola muito curta, a acelerar muito o pulso, a bola fica baixa, 6-4, vitória agora para o seu serviço em suspensão. As equipas sempre encaixadas nestes posicionamentos. Ambos os treinadores a querer manter estas leituras, adaptam-se e sentem que também conseguem ser superiores, mesmo não desencaixando destas formações. A vitória um pouco também o que aconteceu com o Inês. É aqui muitas vezes que há dificuldade entre vamos arriscar, vamos deixar em jogo.
Sabemos que é um set mais curtinho. Boa defesa por parte da Eugénia. E transição da Bruna para empatar. A Kaira aqui se calhar não pôs toda a sua potência de ataque, sentindo que taticamente conseguia pontuar, mas a Eugénia fez essa leitura e recuperou a bola na defesa. A Kaira tem a vantagem de estar com a Ana Couto na rede, bloqueadora mais baixa, e aqui está a ir agora sim para explorar essa mesma vantagem. A Couto conseguiu ir ainda tocar nela, mas já não deu para recuperar na defesa. 7-6. Primeira equipa que chegar aos 8. Trocam de campo as equipas. E 8-6 então. Vamos ter a troca de campo. Erro de ataque por parte da Bruninha. Ela que recebeu a bola um pouco interior. Tentou abrir e explorar uma diagonal. Uma bola difícil, que ela sabe que tem essa pancada. Ela tem essa qualidade. Mas talvez chegou um pouco com a bola do seu lado esquerdo e a bola a sair um pouco comprida. Temos também de dar mérito à servidora. Taylor procura essa posição entre a Inês e a Bruna. Ou vai a Inês ao seu lado esquerdo ou puxa a Bruna muito para dentro, sendo mais difícil a Bruna depois entrar em zona 4 para atacar. E aí está a bola agora a cair rápido na frente da Inês. A variação de bola surpreendeu agora a linha de recepção por parte do Colégio Fanor. Há pouco a bola mais para o lado esquerdo da Inês. E entre ela e a posição da Bruna. E agora a bola a cair rápido. Dois bons serviços por parte da Taylor. Um que taticamente dificulta a organização de side-out. Outro que faz com que pontue direito. Abrir uma vantagem de 3 pontos pode ser preciosa. Vamos ver a resposta que o side-out do Colégio Fanor vai dar neste próximo ponto. Chamar Martins a pedir tempo. E certamente quer uma resposta imediata da sua equipa. Quando os treinadores têm essa mesma resposta. É uma valorização também das correções, das indicações e da paragem. Já que só temos 2 tempos possíveis para parar e transmitir essas informações e tentar quebrar também o ímpeto do adversário. E aqui está a dificuldade por parte da Bruna a não quebrar esse ímpeto. Ela tenta controlar a bola para o seu distribuidor, a bola sair um pouco para cima da rede e a ser prontamente atacada pelo lado do Futebol do Porto. Taylor mantém-se no serviço. Bruninha agora sim, excelente. Bola em jogo. Dificuldade por parte da organização do Futebol Clube do Porto. E aqui vimos a Kime. A Kime ia tentar uma bola de ataque quando a Ana Couto ia jogar para cá em passe. Precipitou ali se calhar a decisão e a defesa depois com alguma dificuldade de ter controlo para deixar a bola para a sua distribuição na defesa. Esta bola podia ter sido muito importante caso o Futebol Clube Porto tivesse conseguido conquistar. Abriu uma vantagem muito grande numa negra. Mas mesmo assim toda a vantagem por parte da equipa visitante. Futebol Clube do Porto mantém-se na frente, 10-7. Ana Couto no serviço. E entra o risco e tentar jogar a bola para lá de graça. Por vezes forçamos muito. Ana Couto a tentar uma trajetória que caísse rápido, a bola ficar ali, tocar na tela e ficar do seu lado.
Proteção por parte da Ana Couto. Manter a bola viva. Ataque de bola alta por zona 2. Matilde a ler bem, entrar na defesa. Contra-ataque. De novo Joana a fazer o segundo toque de bola alta. Boa reação de novo por parte de Eugénia. Transição com a central nas costas. Boa leitura da Vitória para o contra-ataque. E agora sim, a cara a fechar. Com uma bola em potência. Numa diagonal. Em que a Nozak ainda conseguiu sair. Mas não a conseguiu controlar. Bola a sair comprida. Dificuldade para a Bruninha recuperar. Esta bola da Carol que vem muito pesada. É muito difícil à defesa. Quando ela mete a potência toda neste remate. A equipa que passa na frente na troca de campo numa negra leva sempre aquele fator psicológico, emocional. E é mais difícil a equipa que vem atrás. Olha para o marcador, sente que tem que reagir. 2-3 pontos fica muito difícil. Mas ainda é possível. Já vimos reações por parte das duas equipas, alterações de momentos. Mas este bloco da Laura e da Janaína à Eugénia faz com que o Porto se aproxime com mais um passo enorme para a conquista deste jogo. 13-7. Sua melhor rotação com a Lara no serviço, bloco alto. E o Colégio Fanor a ter dificuldades para deixar a bola em jogo. Uma bola sai no bloco, outra bola sai fora. E temos então o primeiro match point. E aí está. Bola ligação com a central. A Janina muito bem a fazer a leitura. A perceber ali o espaço. E a colocar a bola à frente da defesa. E a fechar o jogo com este 15º ponto na negra. E fechamos este grande, grande jogo. Com um parcial de 3 para o Futebol Clube do Porto. 2 para o Colégio Fanor. Vitória da equipa que leva... neste momento, por vitórias, todos os jogos disputados. O Porto, o Colégio Fanor, PV 2014, tem hoje a primeira derrota nesta fase. Duas fantásticas equipas. Assistimos aqui a um grande jogo de voleibol. Parabéns também à equipa de arbitragem. Quem assistiu pelo pavilhão, no pavilhão ou pela nossa transmissão da Vôlei TV, de certeza que ficou com a impressão de que assistiu a um dos melhores jogos até agora do nosso campeonato da Liga Solverde 2023-2024.
Vamos então aguardar para ouvirmos os intervenientes neste grande jogo de voleibol. Excelente promoção da nossa Liga Solverde. Uma excelente moldura humana, muitos apoiantes, quer por parte do PV 2014, do Colégio Fanor, quer por parte do Futebol Clube do Porto, a animarem também esta grande partida. Vamos também ouvir já de seguida os treinadores, o professor Miguel Coelho, o professor Mário Martins. Vamos então entrevistar o professor Mário Martins. Olá, boa tarde. Estamos em direto do pavilhão Colégio Fanor na Senhora da Hora, onde acabamos de assistir ao confronto da quarta jornada da Série A da Liga Solverde.pt entre as equipas PV 2014, Colégio Fanor e Futebol Clube do Porto, onde o Dragão emergiu vitorioso por 3-2. Já estamos na presença do treinador do Fanor, Mário Martins. Olá, boa tarde. Tendo uma nova oportunidade de confrontar o Porto, acha que o desempenho da equipa melhorou comparado ao confronto da primeira fase? Sim, acho que é. Primeiro, acho que é normal ao longo da época nós irmos melhorando, irmos evoluindo. Acho que com o primeiro jogo aprendemos algumas coisas, sendo que é um adversário claramente com um potencial muito grande e que nós sabemos que é sempre difícil. Fizemos um bom jogo, não foi suficiente. Temos que continuar à procura do ingrediente certo para conseguir bater uma equipa que tem um nível individual altíssimo. Voltar a perder contra o Porto tem algum impacto negativo no desempenho da equipa? De forma alguma, e não percebo muito bem esse tónico de duas perguntas. Perder com o Porto faz parte. Eu acho que o Porto quase tem a obrigação de ganhar praticamente os jogos todos. É um investimento brutal, é uma equipa incrível, de excelente nível. Portanto, não faz sentido nós, a segunda derrota que temos na época, isto ter algum impacto. Obviamente que não. Já disse inúmeras vezes que tenta lutar pelo quarto lugar, mas a cada jornada o Fanor tem-se distinguido. Acha que um segundo lugar reflete o esforço da equipa? Enquanto não estivermos nos quatro primeiros, não podemos pensar em mais nada. A luta vai ser difícil. Há várias equipas ainda a lutar por isso. Ainda só vamos na quarta jornada. Temos de ter os pés assentos no chão, temos de ser humildes. Temos que perceber que o próximo jogo volta a ser o mais difícil. Nada está garantido. Nós estamos a sair de uma onda de lesões com 5-6 jogadoras lesionadas. Portanto, uma época tem muitos altos e baixos. Nós não podemos achar que, porque estamos a fazer uma campanha brilhante até aqui, que o objetivo está garantido. Longe disso, temos de ter mesmo essa noção de
porque até estarmos nos quatro primeiros não vale a pena pensar em mais nada. E por fim, já referiu anteriormente que o esforço é tentar surpreender o adversário e os adeptos. Foi algo que teve em atenção neste jogo? Sim, tentamos surpreender com um plano ligeiramente diferente. Não foi fácil porque os dados que temos desta distribuidora ainda são muito curtos, que chegou há pouco tempo. Por outro lado, é difícil nos planos nós definirmos uma outra prioridade de rede, porque têm sempre redes com muita gente com capacidade de decisão, mas fomos à procura de algumas ideias diferentes, algumas ideias novas, e é a coisa bonita disto, é nós irmos evoluindo e sermos obrigados a pensar em formas diferentes, ir batendo cada um dos adversários, e este dá-nos uma dificuldade acrescida e obriga-nos a um esforço de análise acrescido. Portanto, acho que só mesmo com uma capacidade de superação como nós tivemos e indo buscar algumas ideias novas é que conseguimos equilibrar com o Futebol Clube Porto. Muito obrigada. Estas foram as palavras do treinador do EFANOR. Agora falamos com o treinador do Porto, Miguel Coelho. Olá, muito boa tarde. Tendo acabado a primeira fase da Liga Solverde invicto, tenciona reproduzir esse resultado nesta fase? Eu acho que é o objetivo. Acho que é o objetivo de toda a gente que está nesta segunda fase, seja no nível dos vencedores, seja na série dos últimos, é ganhar o próximo jogo. Nós a isso não fugimos à regra, nós trabalhamos para ganhar e para ganhar cada vez de forma mais dominante sobre os adversários, mas isso não é sempre possível. Mas a ideia é ganhar todos os fins de semana. Sendo um jogo decisivo contra o até então primeiro lugar, acha que o desempenho da equipa foi afetado pela pressão? Eu não percebi a pergunta, desculpe. Não sei para quem é que estou. Sendo um jogo decisivo, referente ao primeiro lugar, acha que o desempenho da equipa foi diferente por causa da pressão imposta? Não, eu acho que nós perdemos um nadinha o controle do jogo, que estava a ser nosso no primeiro set e durante o segundo, e em diferentes momentos. Perdemos o controle do jogo por causa do erro não forçado de serviço, em que não conseguimos achar estratégias diferentes para servir, mesmo servindo na mesma jogadora, que era uma das nossas propostas para este jogo. Perdemos o controle do jogo ao deixar as extremidades do Porto Vôlei pontuar da amortia de largada, para a qual estávamos mais do que avisados, e foram mesmo muitos, muito mais do que o que poderiam ter entrado. E depois, mesmo tecnicamente, e depois da entrada da Eugénia, que até esperávamos que fosse e começasse no 6 titular, não conseguimos pará-la numa trajetória que conhecemos bem, e não conseguimos pará-la mais vezes. Ou seja, não foi por causa da pressão, foi porque não conseguimos controlar todos estes momentos. Poderíamos e sentimos, não obstante a qualidade do Porto Vôlei, conseguíamos ter controlado melhor o jogo. O que passou a sofrer foi um bocadinho do nosso side-out, porque elas nunca estavam em side-out por causa do nosso erro de serviço. Estávamos avisados para as transições do Porto Vôlei, sabíamos por onde é que atacavam, como é que atacavam, embora não tínhamos posto isso no treino sempre, porque não tivemos uma semana limpa como o Porto Vôlei teve para preparar contra nós. Estávamos avisados para isso, não conseguimos contrariar sempre. Fica-nos um aviso de que não conseguimos fazer algumas coisas que tínhamos planeado. Temos que continuar a trabalhar para continuar a tentar ganhar estes adversários, porque a pressão de ser primeiro não é uma pressão que nos incomoda, é uma pressão que nós gostamos e que sabemos que o adversário também a tem. Eu acho que nas declarações que vão tendo e no que vai passando para fora, porque estamos sempre todos atentos ao que toda a gente diz, eu acho que o Porto Vôlei tenta fugir um bocadinho dessa pressão dos candidatos, mas eu acho que o é. Se olharmos para o 6 titular do Porto Vôlei mais uma vez, percebemos que há cerca de um ano e meio atrás tínhamos grande parte das jogadoras a jogar a final do campeonato e algumas a ganhá-lo. A Couto, a Bruna, a Vivi, a Gé, a Inês é uma jogadora de seleção A, a Sara é uma jogadora bem estabelecida no nosso campeonato, portanto, a pressão aqui é igual para os dois, são duas equipas que gostam de jogar e de lutar por títulos, uma que somos nós, acho que o definimos claramente, de nós queremos ganhar. O Porto Vôlei tem fugido um bocadinho dessa pressão, mas os adversários olham para aquele 6 titular e percebem que é uma equipa claramente candidata ao título, portanto, é uma boa vitória para nós. Sendo um jogo tão decisivo, o que foi preciso para assegurar esta grande vitória?
foi preciso sofrer. Foi preciso sofrer a saber que não estávamos a conseguir controlar os tais momentos. O que para nós também é bom, porque também é bom que a equipa não sofra dessa tal pressão de toda a gente nos ver como candidatos que somos, mas nos verem como uma equipa com pessoas reais lá dentro também, em que de vez em quando não temos um dia tão bom e o adversário esteve bem. Nós ajudamos à boa performance do adversário, mas o adversário tem uma grande equipa e de certeza que vai ficar nos quatro primeiros e de certeza, ou pelo menos, que teria a obrigação de lutar por títulos. Eu acho que internamente é isso que o Porto Volley procura. Nós também e conseguimos ganhar, portanto não podemos olhar para esta exibição como uma má exibição. Houve momentos que não conseguimos controlar, que temos que trabalhar, a proposta para o nosso serviço tem que continuar a ser uma coisa pela qual nós temos que procurar e muito, mas, volto a dizer, ganhamos um candidato fora e continuamos só com vitórias. E por último, tendo vencido o confronto com o Leixões esta sexta para a Taça de Portugal, o que espera do confronto com o mesmo no próximo domingo em casa? No próximo sábado, e é um jogo dificílimo outra vez, até porque grande parte das nossas semanas estão a pensar em ter uma boa performance e sempre que preparamos essa semana é a jogar contra um adversário dificílimo. Nós vimos, e vimos de há dois dias atrás de jogar contra o Leixões, que é uma equipa muito intensa e que nos provocou até algum desgaste para este segundo jogo do fim de semana, digamos assim, embora tenhamos tido aqui um sábado, um dia de descanso pelo meio, o que o Leixões provocou em nós foi muito desgaste e esse desgaste hoje notou-se também. Portanto, contra o Leixões, nunca, e que passei lá os últimos anos da minha carreira, não há equipas do Leixões fáceis de defrontar. Acho que o fizemos em alguns momentos, em três sets fizemos-lo bem, defrontámo-los bem e fomos também nós muito intensos, mas o Leixões tira sempre o melhor dos adversários pela forma intensa como procura o jogo. Portanto, nem preciso de avisar a equipa, que a equipa olha para todos os adversários como adversários que nos podem retirar sets, que nos podem retirar pontos e que nos podem ganhar. E essa é a melhor forma de nós nos prepararmos, é acreditarmos que podemos ganhar a toda a gente, mas que temos que estar no limite para o fazer. Muito obrigada pelas suas palavras. Após ouvirmos o treinador do Clube do Porto, temos agora o prazer de entregar o prémio de melhor jogadora da partida a Kira Holt. Hello Kira, congratulations. This award is for the fair play and the performance in the game. What's the meaning for this award to you? It's a great meaning and I'm excited. Thank you so much for the award. Can you make a balance of this game? Can I make a what? A balance of this game. Analysis. I think both teams fought hard, but we won the game in the end and it was just a good game. There's things we could have done better, but it was a good game. How's the feeling in the team for not have for always winning? I don't know, I just think it's good. We work hard in practice and our practices are very competitive and our staff makes it really good in practice, so that's why we keep winning and it's great to win. What can we expect for the next game? The next game we play Leixões, so we're just going to get to practice and work hard and we're going to try and win 3-0, like always. Thank you, bye! Estas foram as palavras da melhor jogadora da partida. Fechamos aqui a nossa transmissão ao vivo. Relembramos que o Porto continua invicto e em primeiro lugar, seguido da Fanor em segundo lugar. Da nossa parte é tudo, o resto de um bom domingo. Agradecemos então a quem esteve connosco em mais uma transmissão da Liga Solverde, Campeonato 2023-2024, segunda fase da Federação Portuguesa de Voleibol, transmissão por parte da Volei TV. Esperamos por vocês numa próxima. Boa semana e obrigado.